Ô, Júnior, olha aí, ó. Como é que ficou bonito pra caramba, ó. Tá vendo aí, ó? Todo pintadinho, branquinho. O cara pintou o negócio de preto. Dá pra você ver. Ficou bonito pra caralho, né, velho? Aí o cara, mandei o cara fazer a escada. Mandei os caras fazer a escada e vai pôr a escada aí aqui pra mim, ó. Pra mim poder subir lá em cima. Tá vendo, ó, lá? Eu já tô colocando as coisas lá em cima, ó. Olha lá, aquilo ali é as barras que eu carrego, ó. Tá vendo aí, ó? Aí eu vou colocar bastante coisa lá em cima para facilitar para mim ficar mais organizado. Tá vendo aí? Tem essa porta aqui. Dá uma ligadinha cedo pra ele, mas ele falou que vai pegar bem cedo, assim que abrir lá, 7 horas da manhã, falou que tá pegando. Tá vendo aí, ó? Olha aí pra você ver, ó. Olha aqui dentro como é que é, ó. Tá meio desorganizado porque eu tirei as ferramentas tá tudo ali, tá vendo? Mas aqui, ó. Aqui eu coloco as pá, tá vendo? Já tem uns negócios, eu comprei esses negócios aqui, ó. Comprei tudo, entendeu? Pra colocar as pás, picareta, tudo aqui. Aí esse outro lado aqui, ó. Eu tenho esse outro lado todinho que eu coloco os carrinhos tudo aqui. Eu tô andando com 6 carrinhos agora e cabe tranquilo. Aí eu coloquei os negócios aqui, ó. Tá vendo? Olha as prateleiras aqui, ó. Maneiro, tá vendo aí, ó? As prateleiras, colocar as ferramentas pequenas, tá vendo? As ferramentas pequenas minhas, fica tudo por aqui, ó. Tem até luz, rapaz. Arrumei, pedi o rapaz pra arrumar a luz dela agora. Aqui não tá conectado no carro, não. Tem que tá conectado no carro. Tá vendo? Eu deixo as máquinas aqui embaixo. Isso aqui é a minha máquina de power wash, para essa expressão de não sei como é que fala, não, de 4.000 PSI, forte pra caralho, industrial. Tá vendo? Anda com as ferramentas, compressor, steel. Grande pra caralho, mano. Olha, ó. Tem espaço demais agora, olha pra você ver. Até pra morar aqui dentro, ó. Agora eu vou ter que dar uma varrida, os caras já deixaram a sujeira da área aqui, tem que dar uma varrida nele. Aí agora ficou beleza, agora eu tenho treino pra até o dia de ir embora. Tá vendo? Tô trabalhando aqui, é tipo uma fazenda, velho. Tá vendo? Cheio de. Bom, deixa eu só fazer uma filmagem aqui, rapidinho. Treino? Faz, vender esse treino por 15 mil dólares. Tá danado aí. Aí, você falou que queria ver o carro por dentro, ó. Aí, eu falei com você aqui, uma baguncinha que tá. Vendo? Tudo recaçado. Isso aqui é meu escritório, é aqui, ó. Tá vendo? Nós já come e a sujeira fica toda aqui, ó. Assim que é bom, menino. Aí, ó. Bichinha tá fudida, rapaz. Mas eu já bagacei esse trem também, menino. Aí, ó. Isso aqui é o trabalho que eu vou fazer aqui, ó. Já fiz a fundação. There's a $20 fee for standing on the pool deck. Oh, sorry. I'm just kidding. Not a bad time. Nah, I'm just kidding. Not right now. Some I get paid. I like the formula. Aí, ó. Amanhã eu vou pôr paving nisso tudo aqui, ó. Já coloquei a brita, compactei, tá vendo? As ferramentas tá tudo ali, ó. Aí amanhã você vai ver. Talvez eu tire umas fotos depois disso aqui pronto. Você vai ver como é que tá, ó. Isso aqui tudo vai ser pave, ó. Tudo. Vou fazer um negócio. É isso aí. This I was just like, okay, this is gonna take us forever.